coração eucarístico de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração eucarístico de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração eucarístico de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Estamos diante de Jesus Eucarístico, corpo, sangue, alma e divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, o seu coração eucarístico. Jesus é o nosso bom pastor, que nos acolhe como ovelhas feridas, machucadas, nos acolhe em seus braços e nos dá um novo coração. Cura as nossas feridas, nos devolve a vida. Fonte de toda misericórdia. Rezar cantando o texto da Divina Misericórdia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus Cristo.
Tem de misericórdia de nós.
fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração eucarístico de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração eucarístico de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Cantemos, antes de receber a bênção no Santíssimo Sacramento, aquele hino eucarístico escrito por São Tomás de Aquino. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar. No céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Você acabou de participar do Terço da Divina Misericórdia, que foi cantado pelo coral Santa Rita de Cássia, diretamente do santuário que leva esse nome. E nós estamos aqui na Capela do Santíssimo Sacramento, Coração Eucarístico de Jesus. Muito obrigado pela sua companhia. Você está na Rede Católica da Igreja, TV Evangelizar. Continue conosco, porque juntos evangelizamos mais.